Olá, sejam bem-vindos ao canal Marina Cacau e Famosos. Bruna Gomes e Bernardo Sousa na sessão de autógrafos do Batom no Algarve. Vejam! Olha, passando batom ao vivo. Olha! Ai. Momentos de tensão. E aquele ali é o namorado. É. Olha, depois pode encher ele de beijo que não borra. Gostaram? Então deixem um like, sigam o canal, comentem, partilhem, ativem o sininho para receber todas as novidades e sejam muito felizes. Muito obrigada por assistir. Até já!